Olá, sejam todos muito bem-vindos ao meu laboratório. Eu sei que muitos de vocês se interessam muito pelo universo da programação e estão começando agora a explorar esse mundo. Por isso, hoje eu trouxe 5 diquinhas muito especiais que vieram de uma pessoa já experiente. Como vocês sabem, já passou muito perrengue aí tentando aprender a programar. Então eu reuni aí 5 diquinhas que eu tirei das minhas experiências para ajudar você que está aprendendo a programar agora ou você que está querendo aperfeiçoar um pouquinho mais as suas técnicas de programação. Uma das coisas que vocês mais me perguntam aqui no canal é qual linguagem de programação utilizar para quem está começando a aprender a programar. Quando eu comecei a programar, na verdade eu não comecei programando em nenhuma linguagem. Eu comecei em uma coisa chamada pseudocódigo, que é uma forma genérica de escrever um algoritmo. Isso tudo no papel mesmo, sem computador nenhum. Eu programava no papel. Isso porque naquele momento, o mais importante era que eu entendesse ali como é que era a estrutura básica de um programa, o que era uma variável, quais os tipos de variáveis diferentes e algumas estruturas muito importantes para a programação, como desvios condicionais e laços de repetição. No começo, eu não sabia nada disso. Então, seria muito mais difícil se eu já tivesse que decorar as características de uma linguagem ao mesmo tempo que eu estava desenvolvendo ali minha lógica em começar a entender como que era pensar ali, como que eu resolvia problemas desse jeitão tão diferente de pensar. E depois, mais tarde, quando eu já estava um pouquinho mais familiarizada ali com o que era programação e com essa forma nova aí de pensar, aí sim, eu comecei a codificar no computador e essa evolução ela foi muito natural, porque daí quando eu sentei para programar no computador mesmo, o que eu precisava fazer naquele momento era decorar e entender como que era a estrutura da linguagem em questão que eu estava aprendendo. Quando a gente tem uma boa lógica de programação, a gente não fica dependendo muito de nenhuma linguagem, porque daí a gente consegue se adaptar às diferentes linguagens que vão estar aí em contextos diferentes dependendo do problema que a gente quer resolver. Cada linguagem tem suas características, seus prós e contras. Então, para quem está querendo começar, o que eu indico é não se prender em nenhuma linguagem, sim se prender na evolução da sua lógica. E assim, desenvolver uma lógica, desenvolver um pensamento, uma forma de pensar, não é um negócio que vem da noite pro dia, né? E como é que será que acontece isso? Como o exercício de programar, ele tem muito a ver aí com a nossa cabecinha, como que a gente tá pensando, como que a gente resolve os desafios, uma das melhores dicas é exercitar todos os dias por meio de desafios. O exercício de programar, ele faz com que a gente tenha que pensar nas coisas um pouquinho diferentes do que a gente tá acostumado a pensar. Então a gente precisa começar a olhar para os problemas de um jeitinho um pouquinho diferente e também construir uma lógica em cima daquele problema um pouquinho diferente. E a melhor forma que tu tem de exercitar a tua mente para pensar desse jeitinho é fazendo exercícios. E assim, uma coisa que não adianta é fazer só um exercício por semana ou só um exercício por mês. Porque é a mesma coisa se tu estiver tentando ter uma alimentação saudável. Não adianta tu comer bem só na segunda-feira e o resto da semana tu meter o pé na jaca. Não é assim que funciona pra gente ter uma boa evolução. Porque assim, aprender a programar não é uma tarefa impossível. Compreender uma lógica e conhecer uma linguagem de programação é uma tarefa que exige disciplina. Tu precisa ser uma pessoa dedicada, estudiosa e que está buscando ser protagonista do próprio aprendizado. Por isso, para quem tem esse compromisso e que está buscando uma carreira em programação, eu indico que vocês conheçam a Tribe. A Tribe é uma escola que investe nas melhores práticas educacionais, com muita mão na massa e com conexão com o mercado desde o início do curso. Eu indico a Tribe para vocês principalmente porque eles têm um compromisso muito sério com o sucesso dos estudantes. Tanto que as pessoas só pagam quando conseguem um trabalho que remunere pelo menos R$3.500 por mês. Isso acontece por meio de um modelo de sucesso compartilhado, que faz com que a Tribe ganhe só se você estiver ganhando também. O legal é que na Tribe tu pode estudar de qualquer lugar do Brasil, na modalidade sem hub, que é 100% remota, ou na modalidade com hub, nas cidades que a Tribe já está presente. Eles estão abrindo vaga quase que todo mês, inclusive as inscrições para as turmas de julho já estão abertas. Vou deixar o link aqui no primeiro comentário fixado do vídeo para vocês conhecerem um pouquinho mais o trabalho deles, tá? Beleza, vocês já entenderam que tem que exercitar todo dia, mas como exercitar todo dia, né? Como que a gente vai fazer isso? Quando a gente começa a botar as nossas ideias em prática e começar a construir alguma coisa que vem aí da nossa cabeça, o que acontece é que a gente tem uma motivação a mais para conseguir colocar aquele negócio no mundo, conseguir fazer funcionar. Então a gente tende a fazer as coisas com um pouco mais de capricho e também conseguir superar alguns desafios de uma forma mais
prazerosa, né? Com um carinho a mais por resolver aquele desafio. E é muito legal tu conseguir construir alguma coisa com as suas próprias mãos e depois poder mostrar pras pessoas o que tu fez. E vocês sabem que se vocês não tiverem ninguém pra compartilhar, vocês podem compartilhar as criações de vocês comigo. Essa daqui é uma das criações que eu recebi, é o Tedium Simulator, que foi feito pelo Rodrigo. O Rodrigo, ele é inscrito aqui do canal e ele compartilhou essa criação com o pessoal lá do Discord. Então, se tu estiver começando a programar ou se já for um programador experiente e quiser aí compartilhar com as outras pessoas o que tu construiu, tu pode compartilhar com essa nossa comunidade maravilhosa que a gente está construindo aqui, né? A gente vai te entender, te prometo. Porque eu sei, tá? Eu sei o sentimento frustrante que é quando tu tá começando a aprender a programar e tu constrói um negócio e tu vai mostrar pra alguém que não é muito dessa área e também não conhece muito sobre programação. É um sentimento frustrante, porque a pessoa sempre fica assim, tipo... Ah, legal! Eu sei que esse sentimento é bem triste, então... Se quiser compartilhar com a nossa comunidade aqui, a gente te entende, beleza? Vai ficar tudo bem. Acontece que muitas vezes, quando a gente tá construindo alguma coisa com programação, principalmente quando é um projeto pessoal e essa coisa nasceu da nossa cabeça, então a gente não tem certeza se outras pessoas no mundo estão pensando a mesma coisa que a gente, estão tentando construir a mesma coisa que a gente. Quando a gente se depara com um desafio assim tão personalizado, acontece que a gente não consegue procurar tantas referências boas assim pela internet, porque nem todas as pessoinhas aí do mundo estão tentando fazer as mesmas loucurinhas do que a gente. Então, uma coisa que fez total diferença pra mim foi conseguir identificar e separar esse problemão que eu tinha em várias pequenas partes e em vários pequenos desafios. Uma coisa que marcou muito pra mim foi quando eu tava tentando fazer o Tamagotchi. Eu já fiz um outro vídeo aqui no canal falando sobre o Tamagotchi. Quando eu tava pesquisando sobre como construir um Tamagotchi com todas aquelas características e especificações que eu precisava, eu não consegui encontrar referências, nem em português, nem em inglês, nem em polonês, nem... De verdade, eu me esforcei muito, mas eu não consegui encontrar nenhuma pessoinha num canto do mundo que estivesse tentando fazer a mesma coisa que eu. Não quer dizer que não exista, é só que eu não encontrei. E, em um primeiro momento, esse desafio que eu tinha botado de construir um Tamagotchi, ele pareceu impossível, porque como é que eu vou conseguir entender como que faz isso, se ninguém tá fazendo isso? E a solução para esse problema foi conseguir identificar os pequenos conhecimentos que eu precisava para conseguir compor o meu projeto. Então, a partir do momento que eu comecei a pesquisar coisas relacionadas a como construir um código para escrever em tal LCD, daí as coisas começaram a ficar um pouquinho mais fáceis. Porque eu percebi que muito mais pessoinhas no mundo estavam compartilhando e estavam tentando escrever coisas em um LCD do que construir um Tamagotchi. E é mais ou menos assim que hoje eu construo qualquer código meu. Eu vou separando em pequenos problemas e eu vou pesquisando por aqueles problemas e aprendendo como fazer cada uma dessas coisas. Assim eu consigo adaptar esse conhecimento para o que eu preciso e para o meu contexto. Agora, a nossa última, mas não menos importante dica, tem a ver com comunidade. Por mais que a atividade de programar ela pareça ser uma atividade bem solitária, naqueles momentos onde o nosso código está dando erro e a gente não faz ideia do porquê, ou naqueles momentos também que a gente quer aprender uma técnica nova ou aperfeiçoar algum código, o que acontece é que ter uma comunidade engajada faz toda a diferença. Essa habilidade de conseguir explicar para o outro uma lógica ou explicar para o outro um código que a gente construiu e também conseguir compreender a lógica de outra pessoa é uma habilidade que faz toda a diferença. Então eu sugiro vocês a compartilharem os códigos de vocês, compartilharem a lógica de vocês com outras pessoas, conversarem aí com alguma pessoa que também gosta de programação, também curte aí esse mundo, sobre algum código que tu já construiu e a lógica que tu utilizou para resolver determinado problema. E o contrário também vale. Sempre tentem investigar e conversar com os colegas de vocês que tipos de pensamentos que eles tiveram, qual foi a lógica que eles construíram para resolver algum problema que vocês acharam interessante. Essa troca ela é muito legal e sempre agrega para ambos os lados. E também, em um ambiente de trabalho, essa habilidade ela é fundamental para o teu crescimento. Pessoal, essas foram as 5 diquinhas especiais que eu trouxe para vocês, baseadas aí nas minhas experiências tentando aprender a programar, mas eu queria que vocês contassem aqui nos comentários outras dicas que vocês dão para quem está começando a aprender a programar, ou contem também uma experiência aí que fez vocês aprenderem muita coisa sobre esse universo, que é aprender a programar. Caso tu seja iniciante e entrou nesse vídeo aqui para receber mais dicas, não fique só com as minhas 5 dicas, por favor. Vem aqui nos comentários e vê o que a comunidade também tá compartilhando, que eu tenho certeza que vai agregar ainda mais pro teu crescimento. E é isso aí, gente. Um muito obrigado à Tribe por estar junto com a gente no vídeo de hoje e um muito obrigado muito especial aos nossos queridos membros do canal. Agora a gente continua conversando aqui nos comentários e eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!